Olá a todos! Vamos começar mais uma semana de aulas de inglês. Esta semana, nós vamos começar um assunto novo, que vai ser a unidade 8 do livro. Então, qualquer dúvida, entre em contato, manda uma mensagem que eu vou responder e tirar todas as suas dúvidas, tá? Não esqueça disso. Então, vamos começar uma semana bem animados e fazer nossas atividades de inglês. Então, pegue seu livro agora, abra o livro e vamos para as atividades desta semana. Ok, então vamos para a nossa aula de hoje. Então, para começar, eu tenho um vocabulário aqui. Você vai precisar deste vocabulário na página 69 do livro. Por isso que eu já coloquei aqui o vocabulário nesta ordem aqui, de 1 até 14. Você vai escrever na página 69, né? Eu tenho dolphin, shoulder, fast, funny, thumb, chest, rooster, tired, cheetah, whale, forehead, expensive, lizard, elbow. Então, você vai precisar deste vocabulário lá na frente no livro. Eu também tenho alguns verbos que você também vai precisar. Já coloquei em português aqui as traduções, né? Tem um play, like, sleep, watch, see, drink, write, cry, jump, eat, love, work, think, run, speak, talk, read, listen, study, dance. Então, você vai precisar destes verbos na página 70 do livro. Bom, também hoje nós vamos trabalhar a matemática em inglês, tá? Eu tenho aqui as operações, né? 2 mais 2 é igual a 4. Como é que se fala isso em inglês? 2 plus 2 equals 4. 7 menos 2 igual a 5. Em inglês, 7 minus 2 equals 5. 4 vezes 2 é igual a 8. 4 times 2 equals 8. 8 dividido por 2 é igual a 4. 8 divided by 2 equals 4. Então, você vai aprender a ler as operações da matemática em inglês. Então, no nosso livro de hoje, nós vamos da página 64 até a página 70. Até a página 70, ok? Então, a unidade é 8, né? Let's answer the quiz. Então, nós vamos começar com um quiz na página 65, né? Na página 65, deixa eu aumentar um pouquinho a tela. Você acompanha no seu próprio livro aí de inglês. Então, eu tenho algumas frases verdadeiras ou falsas, né? E nestas frases, né? Nestas frases que são verdadeiras ou falsas, tem algumas letras que aparecem aí em verdadeiro ou falso, né? De acordo com as frases que a gente vai ler, você vai perceber que a frase é verdadeira ou que a frase é falsa, né? E as letras que acompanham aqui a resposta, para formar um novo nome aqui embaixo, né? Life is, a vida é. Vamos ver que palavra vai ser formada. Então, vamos começar com a primeira frase aí embaixo, né? Nesta página aí. Então, tem algumas letras que não estão aparecendo aqui no computador porque está um pouquinho escuro, né? Mas aí eu posso ajudar a dizer que letra são essas. Na verdade, no livro de vocês, vocês vão perceber as letras aí. Então, tem a primeira frase aqui, ó. You use your mouth to eat and talk. Você usa sua boca para comer e falar. True or false? True. Verdade, né? Olha a primeira letra aqui, W. Segunda frase. Crocodiles have long legs. Crocodilos têm pernas longas. True or false? False. Já tem a letra O aqui, ó. Terceira frase. We use our eyes to listen. Nós usamos nossos olhos para escutar. True or false? False, né? Já temos a letra N aqui.
Próxima frase. Spiders can't fly. Né? Aranhas podem voar. True or false? True, né? Verdade, né? Já temos a letra D aqui. Está um pouco apagadinho aqui. Próximo. You use your hands to touch. Você usa suas mãos para tocar. True or false? True. Letra E. Aqui, ó. Rabbits are slow animals. Os coelhos são animais vagarosos, né? Lentos. True or false? É false. Ok? False. Já tem uma letra aqui que está escondida, a letra R. Depois nós temos, we use our ears to smell. Nós usamos nossas orelhas para cheirar. True or false? É false, né? Nós temos a letra F aqui. Observe no seu livro aí. Giraffes have short necks. As girafas têm pescoços curtos. True or false? False, né? Temos letra U. E finalmente, fish live in the water. Peixe vive na água. True or false? True, né? Letra L. Qual foi a palavra que formou-se? Deixa eu ver se eu consigo escrever aqui. Qual é a palavra? Wonderful. Wonderful. Wonderful quer dizer maravilhoso, né? Ou maravilhosa. Life is wonderful. A vida é maravilhosa, né? Então formou-se uma frase, completou-se uma frase aqui, né? Com wonderful. Bom, você percebeu que aqui no quiz tem frases que são falsas, né? Então, estas frases que são falsas, você vai consertar na página seguinte, né? A página 66 aqui, ó. Reescreva as 5 frases falsas corrigindo-as. Então, você vai ter que corrigir essas frases. Eu já corrigi 2 para você perceber aqui como é que vai ser feito, né? Eu tenho aqui, crocodiles have short legs. Crocodilos têm pernas curtas. Lá dizia que as pernas eram longas. Aqui, ó, we use our ears to listen. Nós usamos nossas orelhas, né, nossos ouvidos para escutar. Só que lá não tinha ears. Se não me engano, tinha eyes, olhos, né? Deixa eu conferir se é isso mesmo. Tinha aqui, ó, eyes. Não é eyes, é ears, né? São os ouvidos que é para ouvir, não os olhos, né? Então, você vai corrigir as outras 3 que são falsas lá. Segundo quesito, completa as lacunas para que todas as frases sejam verdadeiras. Eu já coloquei as palavras aqui, são essas palavras que vão completar para que as frases sejam verdadeiras. Então, eu coloquei já um exemplo aqui, ó. Hair can be curly or spiky. Então, hair can be curly and spiky. Então, essa frase se tornou uma frase verdadeira. Por quê? Porque cabelos podem ser encoracolado e espetado, né? Curly and spiky, ou spiky. Então, eu já coloquei hair. Eu coloquei outro exemplo aqui, ó, usando play, né? I can play the violin, but I can't play the flute. Eu posso tocar violino, mas eu não posso tocar flauta. Então, eu usei palavras que estão aqui para completar as frases, a mesma coisa você vai fazer. Use o Google Tradutor para ajudar na tradução das palavras e das frases. A próxima atividade, você vai fazer seu próprio quiz, né? Assim como tem um quiz no início, você pode fazer frases verdadeiras ou falsas e construir seu próprio quiz aqui. Na atividade seguinte, é a atividade da matemática, né? Então, no primeiro quesito, página 68, né? Primeiro quesito. Eu tenho aqui, ó, calcule as operações, escreva os números, né? Eu coloquei um como exemplo aqui, ó. 3 times 5 equals 15. 3 vezes 5 igual a 15. Então, você vai também, né, fazer a operação aqui e escrever o resultado, okay, de cada operação. E o 2, escreva as frases correspondentes às operações. As operações estão aqui, você vai escrever a frase, como se lê, né? Aqui, ó, 12 mais 8 é igual a 20. 12
plus 8 equals 20. 12 plus 8 equals 20, né? Então, você vai fazer isso nas outras operações. Aqui é a página 69. Lembra que eu falei que precisa daquele vocabulário de 1 até 14? Você vai escrever nesta ordem que está lá, de 1 até 14, cada palavra. Depois que você fizer isso, você vai classificar as palavras em categorias. Você vai colocar A, se a palavra for um animal, B, se for uma parte do corpo, ou Q, se for qualidade, né? Então, você vai escrever as letras aqui nesses quadradinhos, depois de preencher com aquelas palavras do vocabulário no slide. E a última atividade aqui é o Let's Remember, vamos lembrar, encontre 20 verbos no diagrama. Lembra aqueles verbos no slide? Você vai encontrá-los aqui no caça-palavras. Você vai encontrar cada verbo daquele aqui. E, finalmente, você vai fazer uma avaliação sobre você, aqui no final da página 70, da unidade 5 até a 8, né? Eu posso diferenciar partes do corpo e do rosto e fazer descrições de pessoas. Então, como é que está seu conhecimento sobre isso? Está ótimo? Tem dúvida? Não lembra? Não sabe? Mas eu tenho certeza que você sabe. Unidade 6. Eu posso completar textos com palavras que estão faltando e escrever algumas frases em inglês. Como é que está seu conhecimento sobre isso? Faça um X marcando como é que está seu conhecimento, né? Unidade 7. Eu posso ler sobre os estágios da vida, né? Que foi a unidade passada. E a última unidade, que é esta que nós estamos fazendo hoje, eu posso decidir se frases são verdadeiras ou falsas e eu posso também usar verbos de ações, muitos verbos, vários verbos de ações, né, em inglês. Então, são esses verbos que vocês vão encontrar aqui. Então, como é que está seu conhecimento sobre isso? Então, faça a sua avaliação. Então, encerramos por aqui. Na semana que vem tem mais atividades, mais aula de inglês. Até lá. Bye!